minha cabeça tá piscando. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Judite! Judite, pelo amor de Deus, roubaram meu olho, Judite! Roubaram, porra, roubaram minha cara também, mané. Rio de Janeiro tá pico, acabaram de roubar meu corpo. How can you be short and sad? How can you be tiny and upset? Bitch, you're not depressed, you're compressed. Get the fuck out of here!